esquema também aqui. Acho uma quest. Não, receita de comida. Armadura leve. Armadura leve. Braço direito. Peitoral de. Boa tarde, Lituano BR. Seja bem-vindo. Aê, aí. Lituano, tudo bem? É, eu não tenho ideia de quantos players tem nesse momento no server, mas eu tô jogando junto com o Daigor aqui, mas sempre tem mais pessoas no mesmo mundo. A gente acaba encontrando outros jogadores. Ok, bom, nesse caso, Lituano, te mostro o mapa, assim, tudo. Esses pontinhos amarelos, esses pontos redondos são players. Tem dois aqui, tem outros dois que saíram do... Não, mais de dois. Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis aqui. Então são seis, sete, oito, nove, dez comigo. Onze. Ô, Daigor, olha aqui, ó. 12, 13, 14. Eu não consigo criar, viu? Sabe, eu ainda não consigo criar armadura leve. Eu tenho mais aço do que eu preciso. Eu tenho 21 e precisa de 6, tá? Eu tenho tecido 7 e precisa de 3. Só que eu não tenho couro e precisa de 3 couros. Vou ver se tem aqui o couro. Só agora achar onde é que tá essa coisa. Essa aqui tá difícil agora achar as coisas. Não, que eu acho que eu tenho coisas da sucata que tem couro ou coisas assim. Ah não, couro cru, tenho só um. Esse é o problema. Então vamos atrás de couro, tá, né? Tá aqui no chão. Então, Lituano, agora eu contei 28. Tá aqui a sacolinha, aqui que tá no chão. É couro cru. Contei 28. Aí, se não lembro mal, o máximo dos jogadores deveria ser entre 30 e 32. Se não lembro mal do que falaram um tempo atrás do jogo. O objetivo do jogo é... Ou seja, é... tem 21. 21. É só que vai crescer já já. Sim, um pouco por vez. É só 2 horas que tem? É, Fallout é sempre a mesma coisa. Tu sai do vault e tem que se aventurar em um mundo pós-apocalíptico, como sempre. Só que dessa vez, no lugar de ter uma história contada pelos NPC, não tem NPC nenhum. As quests tu pega com holotape, tu pega falando com os robôs, tu acha em um corpo um bilhete e aí começa a sua quest. É feito nessa maneira dessa vez. E a diferença dos outros Fallout é que pode jogar em co-op até 4 jogadores. Em um mundo sempre online. Então, isso, e o mundo é maior também. Só crescer. Crescer pouco por vez como personagem nos níveis e no equipamento. E se aventurar a acabar essas coisas que tu acha. É isso. Olha, por exemplo, aqui tem uma holotape, que é, acho, uma quest. Pega, reproduz, e aí pega a quest. Ou melhor, o Reinaldo deve pegar isso, porque ele é o dono do jogo agora. Não sei se consegui me explicar direito, pido desculpa pro meu português meio zoado. Objetivo, viu, e tudo. Sobreviver o maior tempo possível, né? O maior tempo possível é você ter que pegar itens, ter que comer, tem que descansar, tem que beber água, tem que construir. O PVP lituano funciona nessa maneira. Até o nível 5 não acontece nada, não é PVP, não tem. Eu agora cheguei no nível 5 e vai liberar essa coisa. Se alguém atirar isso eu... Agora explico como eles montaram essa coisa do PVP, que não é bem normal como os outros jogos. Por limitar os caras que querem só zoar no jogo e arruinar o jogo para todos, se alguém atirar em mim e eu não responder aos tiros,
ele vai fazer sim dano, mas muito menos, até me matar. E se ele me mata, ele vai ter um ponto bem grande no mapa. E quem matar ele ganha muito dinheiro. E se ele ter me matado, ele não vai ganhar dinheiro. Exato. Se eu responder ao fogo tentando atirar nele, aí começa um duelo entre os dois. Quem matar o outro ganha dinheiro. E não sei como funciona ainda a questão de drop e armaduras e essas coisas. Se tu perde ou não. Temos ainda que descobrir. Eu tenho que parar de colher as coisas aqui. Eu vou acabar sem espaço em nada. Olha, banco de armas. Eu vou conseguir construir a arma. Vamos ver. Você acha que já, Dagor? É que eu ainda tô chegando no nível 4 ainda. Você já tá no 5 já. Ah, eu tenho um machado. É. Nível 5. Ou nível 1. Aí. Eu posso fazer uma coisa, vou te dropar tudo aqui no chão, e aí tu pega, ok, eu soltei tudo. Tu pode pegar aqui na sacola. E o X solta, né? Sim. Não, é bem interessante como eles montaram as coisas, porque o medo de todos ao final nesse jogo, passando de um jogo só single player a um multiplayer, era essa questão de PVP, que todo mundo conhece alguém que zoa demais nesse jogo. E tenta construir aí a arma, se tem coisas ou não. Senão vai ter que começar a lutear como eu faço. Mas que não tem vidro. Eu tô em cima de uma que não tem vidro e tô em pé. Eu não caio. Eu não caio. Aí tá foda. Opa, tem inimigos aqui dentro. Cuidado, atrás de você, Dago. Atrás de você. Aí. Opa. Não. Opa, tá dando. Opa, atrás de você de novo. Zumbi aí, ó. Umas travadinhas. Tipo um zumbi radioativo. É, tá, tá. Boa. Tinha sido aqui, meu? Ah, então era o robô lutando contra os... Com os monstrinhos, os mutantes, né? Os digamos mutantes. Assim, os mutantes. É. Como se chama? Necrótico feroz. Opa. Tem algum mais por aqui, né? Ah, tem um robô lá. Ah, tem um. Ou seja, galera, tem robô, tem mutantes e tem os humanos intactos ainda, né? Que somos nós e a galera que tá jogando online. Agora são três espécies que coexistem, cara. Aê, Titi, tudo bem? Aê. Fala, Titi Couto. Ih, caramba. Ô, Dago, você tá bem de mira, hein, velho? Caraca. Um tiro só, meu. Não, é que boa essa arma aqui, na verdade. Não sei nem onde achei. Achou ou construiu ela? Achou, não, não, né? Essa daqui achei. Chave de pele. Ai, eu sou um belo time aqui. Ainda não teve dano de queda, mas acho que vai. Só subir. Eu acho que tem um dano de queda sim. Quando ele te fez aquela primeira live, eu caía de uma altura, perdeu um pouquinho de energia. Ah, okay. Eita, eu tô cheio de coisas aqui. Tu conseguiu construir a arma e tudo? Não, é só ir tá no braço até agora. Ah, então vamos voltar. Ou lá. Ou seja, uma armadura leve no braço direito. Não, acho que é só uma armadura e uma arma. Eu tô cheio de novo aqui. Vou te dar tudo e vender algumas coisas lá na cidade. É aí. Aonde que vende mesmo? Você lembra o local lá? Sim, lá na igreja tem um robô, que é um robô bom. Ah, sempre na igreja. Olha o lugar de vender, é na igreja, né? Olha o bug. Eu tô cheio de coisa, eu caminhando deveria perder PA.
uma coisa que tá complicado de achar aço, então são as balas mesmo. Eu não sei se as balas são para achar, Daigor, ou se são para a gente construir em uma. Ou seja, fabricar, né? Acho as duas Fabricar. coisas, sabe? Sabe por quê? Eu tenho pólvora, entendeu? Eu tô com pólvora guardada, então acho que o sentido é que a pólvora serve para isso. É, olha só, é Ah, construir. Ah, justamente isso. Aperta o A, é construir, aí você vai ver que em cima e à direita vai ter um menu de várias. Ou seja, vários submenus aí, né? coisa pior, acho que é construir um acampamento aqui perto da cidade, né? Mas eu queria ver como funcionava a coisa. Mas parece aí que o recurso de construir é bem amplo, cara. Sim, é como no 4, acho. Eu aposto que vão sair muitas atualizações nesse jogo, sabe? Ah, Daigor, eu não tenho dúvidas quanto a isso. Por exemplo, é pro lançamento deve ter uma atualização de pelo menos uns 15 gigabytes, no mínimo, cara, se não for mais. Bom, vamos em outro lugar então, para ver como é. Tomara que não, porque nível 22 liquida a gente rapidinho, cara. Detalhe, essa parte do mapa é nova aqui, ó, que legal. Ó, Daigor, existe umas luzes aqui, ó. Ah, tem que se registrar como sargento. Olha, Daigor, uma casa aqui com várias coisas, Ah, vai chegar lá. cara. Ó. Melhor, ela tá vazia. Só que tem aí. Assim, eu não tô entendendo essa luz. Por que essa luz aqui bem direcionando a casa, cara? Ah, esse lugar para fazer uma base seria ótimo. Sim. Opa, isso. Eu não sei o que que é esse tamborzão, não, cara. Parece algum reservatório de alguma coisa. Sei lá se é água. Esse aqui ele não abre, né? Não, Não. tem outro aqui. Ó, isso. Tem mais luzes aí à frente. Então, acho que tem a ver com a base escondida aqui embaixo, sabe? Tem outra parte Será que tem algo ligada. subterrâneo aqui embaixo? Acho que sim. Que louco. Tipo, é um abrigo nuclear, né? Aqui tem uma base militar, acho. Isso, acampamento McClintock. Achou um lugar novo. Ô, Dago, daqui é grande, meu. Ah, aqui serve para treinar como um acho militar ou alguma coisa assim. É, não, eu tava pulando também. Assim, começa o seu treinamento no acampamento McClintock. Opa, outro robô aí. Acho que é amigo, né? Nossa, quanta. Ah, cartucho. Que maravilha. Achei cartucho. Por exemplo, essa mochila militar que tinha aí, Daigo. Hoje já descobrimos a questão do VAT, como funciona, que é totalmente diferente do que era o VAT no 3 e no 4, porque não tem parte do corpo para dar crítico, nada, mas tu quando tá mirando em um inimigo, ativa o VAT e ele vai seguindo esse inimigo. Isso é ótimo, tá muito mais fácil. Mas acho que vai ter atualizações nesse tipo também com esses cartões que tu ganha subindo de nível. Muito interessante essa coisa também, até agora. E no lugar de ser só pontos e perks normais, tu tem que ganhar nível e ganhar esses cartões random. Essa coisa
legal, vai dar muita raiva. Não, esses cartões também tem de 2 a 5 níveis de upgrade, acho. E coisa legal, porque tu bota aí no seu carisma de enrolar as pessoas até 5 níveis de dificuldade. Tem também a coisa de abrir os cadeados e tudo, os vários níveis, como estava nos outros. Infelizmente ainda não consegui ver isso, por causa que não tinha o nível 1, para ver se é como no 4 que tu tem que ficar aí fazendo as coisas, ou simplesmente se tem um nível tu passa, entra e abre. Isso vamos ter que ver amanhã ou nos próximos dias. Outras coisas, o mapa parece bem amplo. Os monstros são foda, é legal ver os monstros do 4 nesse mundo aqui. Apesar que tem novos monstros também, porque não tinha esse que parecem que saíram da água assim. Essas pessoas aí petrificadas que tu mata, que tu destrói e sai neblina radioativa, não sei o que é. Opa. Agora fecharam de vez tudo. Nada mais. Oh, PVP é legal assim. PVP é legal. Por causa que se tu não responde ao fogo dos inimigos, alguém atira no PVP pra ti, tu não respondi, vai perder menos vida do normal. E se ele te matar, ele vira alvo dos outros jogadores. E tu não perde nada, em teoria. Se tu começa a atirar de volta, aí começa um PVP entre os dois, uma batalha.